Fala aí, galera. Bom dia, boa tarde, boa noite. Mais uma vez aí, seu amigo Carlos Maggioli com mais um vídeo. Vocês gostando do vídeo aí, dá aquela moralzinha, dá o likezinho lá. Se interessando pelo canal, querendo ajudar, se inscreva no canal. Não esqueça de assinar lá o sininho de notificações, que é muito importante. Vocês sempre recebem a atualização dos vídeos. Todos os vídeos novos, vocês recebem, tá? Venho aí mostrar pra vocês como trocar as pastilhas de freio da Saveiro. Da Saveiro 2001. Saveirinha, entendeu? Essa aqui acho que é G5. Acho que é G5 essa. Moderna, né? 2001 ela, tá? Vai mostrar pra vocês aqui como fazer a substituição. Primeiramente aqui, ó, você retira o pneu com segurança, coloque o pneu aqui debaixo da balança, porque qualquer problema que o macaco tombar alguma coisa, ela não cair diretamente no chão, tá? Agora mostrar pra vocês, vocês têm que ter uma chave 7 de Allen, tá? Comprida, dá pra fazer com chave curta? Dá sim, tá? Dá sim. Ó. Chave 7 de Allen, tá? Essa aqui é aquela comprida. Vocês pegam, afrouxam aqui. Aqui tem uma almofadinha, né? Os dois lados aqui, aqui e lá embaixo. Vocês pegam, colocam aqui dentro, aqui, ó. Que aqui é chave 7, tá? Chave 7 de Allen. Vocês afrouxam esse aqui. O de baixo, a mesma coisa. Vocês retiram o parafuso aqui. E depois vocês pegam a chave de fenda e encolhe. Forçam aqui para encolher aqui o sistema do freio, né? O que que vai acontecer? Ele vai encolher e vai abrir espaço para vocês trocarem aqui a pinça tranquilo. Trocar as pastilhas. E antes disso também, vocês pegam aqui e afrouxam aqui o reservatório do óleo de freio. Ó, vocês afrouxam, deixa bem frouxinho, para na hora que vocês recolherem, eu vou pegar aqui a chave aqui. Deixa eu botar pausa aqui, já volto. Eu tive que botar um pause, né, para mim buscar a ferramenta, mostrando para vocês, ó, vocês pegam a chave de fenda, bota a chave de fenda aqui, ó. Tensiona ela para ela encolher, tá? Que o óleo ele recolhe de novo pro reservatório. Tá? Ele encolhendo todo, aí você vai ter mais acesso para fazer a retirada aqui, tá? Daqui a pouquinho eu volto aqui retirando a peça. Já eu volto. Fala aí, galera, voltando aí, ó. Depois com ele recolhido direitinho, vocês puxam essa trava de lado, entendeu? Puxa ela de lado que ela vai soltar, desencaixar daqui de baixo, ó. Pode deixar até no lugar, só puxar ela de lado com a chave de fenda que ela solta. Aí você vai ter acesso, ó. Você pega aqui, ó. Só retira. Você vai ter acesso diretamente às pastilhas. Entendeu? Uma ficou presa no local. Olha aqui como que ela tá. Desgaste excessivo, né? Já tá bem baixa já. Já tá quase no ferro, praticamente. Mas aqui tem um pouquinho. Mas só aqui também já tá bem gasta. Valeu, galera. Daqui a pouquinho eu volto aí fazendo a substituição da pastilha. Esse lado aqui funciona conforme o outro lado. Não tem problema nenhum. Valeu, galera. Vou fazer o vídeo mostrando a substituição desse lado. Daqui a pouquinho eu volto aí. Um abraço, hein? Fala aí, galera. Dando continuação ao vídeo aí. Mostrando pra vocês. Foi comprada esse modelo aqui, né? Retirou a velha aqui. O rapaz foi lá e trouxe esse modelo, dessa marca aí, entendeu? O código tá aí, se vocês tiverem alguma dúvida ou quiserem dessa marca, né? Eu não conheço, é o Copades, né? Pastilha de freio, não sei se a marca é boa ou não. É aqui pra Saveiro da empresa, tá? Mostrando pra vocês aqui. Aí chegou correto, direitinho. Vou fazer a montagem agora, tá? Para vocês verem, aqui não tem erro, não tem erro. Aqui, essa de dentro aqui, que segura ela é a trava. Você vem aqui, ó, encaixou aqui. Se a trava não estiver segurando, você pode dar uma forçadinha nela para fora um pouquinho, com a mão, que ela
pega posição, entendeu? Não tem problema não. Pega pressão pra manter, entendeu? Fiz com a mão. Beleza, segurou, tá? O de fora aqui você pega aqui ou bota na posição lá já preso, né? Que ele fica preso aqui, do lado de cá, ó. Vou mostrar pra vocês aqui. Pera aí. Mostrando pra vocês. Aqui, ó. Ele encaixa aqui, ó. Fala aí, galera. Dando continuação aí. Encaixei já as duas, né? De um lado e do outro. Agora é só apertar o parafuso aqui. E o de baixo. Encaixa é mole. Vou mostrar pra vocês aí. Entendeu? Vou agora colocar do lado de lá. E quando estiver encaixando do lado de lá também, eu venho mostrar pra vocês. Valeu, galera. O modo de tirar é o mesmo jeito de tirar esse lado aqui. É tirar o lado de lá, tá? Eu só venho aqui... É, vou finalizar daqui a pouco o vídeo mostrando pra vocês como coloca do lado de lá. Porque isso aqui eu não mostrei colocando, tá? Fala aí, galera. Como eu falei pra vocês, eu ia mostrar pra vocês dando continuação aqui ao outro lado. E olha o outro lado como tá gasto. Praticamente ferro no ferro. Tá? Aí eu também eu não entendo direito esse... Porque o lado do carona desgasta mais do que o lado do motorista. Toda vez é isso aí. Mas tranquilo, eu vou fazer agora a colocação aí da pastilha nova, tá? E vou falando para vocês e explicar. Conforme você colocar as pastilhas encaixando aqui direitinho, vocês apertam de volta aqui o parafuso e a chave Allen 7, tá? Colocando elas direito, você aperta eles para fixar. Pode apertar bem, pode arrochar bem. Valeu, daqui a pouquinho eu volto aí fazendo o término da colocação aqui. Fala aí, galera. Igual eu falei pra vocês, ia mostrar vocês colocando, né? Eu tô encaminhando aqui, ó. Bati porque ela tá muito justa, tá? E elas entraram legalzinho, tá? Agora eu vou procurar a posição aqui pra mim colocar o parafuso e não esquecendo de colocar a trava, tá? Essa trava ela fica presa por aqui, segurando por trás. Já eu venho finalizando o vídeo. Fala aí, galera. Venho finalizando o vídeo aí. Mostrando pra vocês. As travas estão colocadas no local. Igual o outro lado, tá? Vocês gostando do vídeo aí? Dá aquela moralzinha, né? Dá o likezinho lá. Podendo se inscrever no canal, agradeço muito. Valeu. Um forte abraço aí do seu amigo Carlos Maggioli. Valeu. Galera, só uma informaçãozinha para completar o vídeo. Depois que vocês fizerem isso tudo, de botou as pinças no local, apertou direitinho, entendeu? Fechou o reservatório de óleo de freio, fluido de freio, você liga o carro com freio de mão puxado, com ele freio de mão puxado, e dá umas pedaladas no freio. Por quê? Conforme você... recolhe as pinças, o cilindro do freio ali, o que que acontece? Conforme você for utilizar, ele fica sem freio, tá? O carro fica sem freio. Só uma dica pra vocês, tá? Vocês ligam o carro e dão umas pedaladas até o freio voltar ao normal. Um abraço aí, galera. Obrigadão pela atenção aí.